Hoje, eu vou te explicar em 7 e 8 minutos o que eu levei 5 anos para aprender. Já reparou como existem galinhas de todo tipo? Desde as ornamentais até as grandonas e fortes? Cada uma delas é única. E a razão para essa variedade toda está na genética, que é uma parte super importante da vida. E aí, pessoal? Aqui é a Cida, eu sou zootecnista e também criadora de galinhas. E aqui, já vou te pedindo para deixar o seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho. Toda semana tem vídeos novos com super dicas para criadores aqui no canal. A genética é a ciência que estuda como as características dos pais passam para os filhos. Com as nossas galinhas é a mesma coisa. Cada ovo e cada pintinho já nasce com um manual de instruções genético, que diz como ele vai ser, a cor das penas, o tamanho, quantos ovos vai botar e até se vai ser resistente a doenças. A genética pode parecer complicada, mas o segredo dela está nos genes. Pense nos genes como receitas super específicas guardadas em um grande livro de instruções, que é o nosso DNA. Cada uma dessas receitas contém a informação detalhada para uma característica nossa, como a cor dos olhos, o tipo do cabelo, ou até mesmo se teremos alguma predisposição a certas condições de saúde. Assim como nós, as galinhas também têm o seu próprio livro de receitas. E sabe o que é legal? Elas, assim como a gente, recebem duas cópias de cada receita. Uma cópia vem do pai e a outra vem da mãe. É a combinação dessas duas cópias que vai determinar as características finais de cada indivíduo. Ou seja, o jeito que essas receitas se combinam é que decide como a galinha vai ser no final. Mas por que a genética das galinhas é tão importante para quem as cria e para os cientistas? A resposta está nos cruzamentos. Ao cruzar galinhas de um jeito pensado, podemos juntar características que a gente quer, criando aves que são boas em coisas específicas. Imagine, por exemplo, uma ave que bota muitos ovos, mas fica doente fácil. Por outro lado, temos uma ave caipira, que é mais forte e não adoece tanto, mas bota menos ovos. Ao cruzar as duas, podemos tentar ter galinhas que botem bastante e que sejam mais fortes, mais resistentes à doença. Isso é o que chamamos de melhoramento genético. Quem cria galinhas escolhe as que têm as melhores características e as cruza, esperando que os filhotes herdem o que há de melhor de ambos os pais. Esse processo é repetido várias e várias vezes e assim as galinhas vão melhorando com o tempo. Existem diferentes jeitos de cruzar galinhas e cada um tem um objetivo diferente. Por exemplo, cruzamentos de raças puras. Aqui, o objetivo é manter as galinhas bem parecidas com seus pais, garantindo que todas tenham as mesmas características. Isso é comum com galinhas ornamentais ou para tipos específicos de produção. Tem também os cruzamentos híbridos. Essa é a técnica mais usada na criação de aves para comércio. Duas ou mais linhagens. Linhagens são tipos de aves puras com características que se completam quando são cruzadas. O resultado é o que chamamos de heterose, também conhecida como vigor híbrido. A heterose faz com que os pintinhos sejam melhores que seus pais em coisas como ganhar peso, botar ovos ou resistir às doenças. É por isso que os frangos de corte e as galinhas que botam ovos que encontramos no mercado são, na maioria, híbridos. Uma pergunta que muitos inscritos aqui no canal me fazem é que se uma galinha híbrida é capaz de colocar um ovo fértil. Sim, as galinhas híbridas são capazes de produzir ovos férteis.
Se um ovo de uma galinha híbrida que foi fertilizado por um galo é chocado, ele vai gerar um pintinho. A diferença é que esses pintinhos podem não ter as mesmas características dos pais híbridos. Ou seja, se a mãe bota muitos ovos, as filhas dela não vão ser tão produtivas. Ou podem ter cores e tamanhos variados. Elas não nascem iguais aos pais. Um bom exemplo de cruzamento é o cruzamento de galinhas caipiras com galos da raça GSB ou galos da raça Label Rouge. Isso para frango de cortes. É um excelente cruzamento para quem quer produzir aves de corte. Você também pode cruzar galinhas Isabral ou Embrapa 51 com galo GSB ou Label Rouge. O resultado será pintinhos machos bom para a produção de carne e as fêmeas vão botar ovos, não tanto quanto suas mães, mas vão botar muito mais do que uma galinha caipira. Existem também os cruzamentos absorventes. Esse tipo de cruzamento é usado para colocar características de uma raça em outra. Por exemplo, se a gente quer que uma raça de galinha já conhecida tenha uma cor de pena nova, a gente cruza essa raça com a galinha que tem a cor que a gente quer. Com o tempo, a gente vai escolhendo os filhotes que têm a cor nova, mas que mantêm as outras características da raça original. A genética das galinhas não serve só para cruzar. Ela é super importante para, por exemplo, aumentar a produção. Graças à genética, as galinhas de hoje botam muito mais ovos e dão muito mais carne do que há alguns anos. Melhoria na saúde. Escolher galinhas que resistem mais às doenças faz com que a gente precise usar menos remédios e as aves vivem melhor. Adaptação a lugares diferentes. A genética permite criar galinhas que aguentam bem climas quentes, frios ou que se encaixam em sistemas de criação específicos. Proteção à variedade de galinhas. Usando banco de genes, a genética também ajuda a proteger raças raras e características genéticas que são importantes. A ciência não para de avançar, com tecnologias que leem os genes e até modificam alguns, abrindo novas portas para criar galinhas ainda mais eficientes e saudáveis. A genética das galinhas é um campo incrível e muito importante para garantir que todo mundo tenha comida. Cada cruzamento, cada escolha, é um passo para um futuro onde as galinhas possam nos dar o máximo de seu potencial de um jeito que não prejudique o planeta e seja justo com os animais. Da simplicidade de um ovo à complexidade de seus genes, a galinha é a prova viva do poder da genética. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like e se inscreva no canal. Muito obrigada por assistir!